Que é seu nome verdadeiro? Fala pra nós, Rafael. Tu enrola tua boca no meu pau, meu. Cala a boca. Ué. Você que é o nome verdadeiro dele? É, a boca. Cuidado, polícia. Alá, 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 alá. Deve ser polícia aquela ali, né? Aquele carrão ali. Se não for. Ela vai querer parar os três aqui, mano. Tomara que pare agora, velho. Tomara que pare agora. Se não parar agora, não dá, né? Parar que vocês são ruins no futebol, mano. Isso que é foda. Falei que o ganhei de ser lá, tá discutindo na porra. É osso. Complicado. Olha os caras querendo fechar lá. Querendo fechar pra dar batida em nós. Nunca vão conseguir. Não tinha motivo nenhum pra parar nós, olha lá. Eles iam fechar nós, mano. Você viu que ele jogou o carro pra querer fechar? Os caras tava se coçando, mano. Você tá doido, velho. Aí é foda, mas tá vendo que tem mais gente aí, ó, lá eles lá na frente lá, ó. Tem que ficar esperto com esses caras aí, velho. Ó. Uma porra, ele corre pra caralho. É, aquele carro ali é surreal, mano. É, o mano aqui tomou um taser deles a 200 km por hora. Tá, porra, mas que você conseguiu acertar um taser a 200 km por hora? É, eu também queria saber isso aí. É estranho isso aí, mano. Por causa disso que eu rodei, né? Aí é foda, tio. Tava dando fuga 200 por hora, né? Lá do nada também é um taser. Tá, aí não faz sentido nenhum, mano. Tá de boa. Você poderia até jogar os caras na justiça, deu mole, mano. Dá nada, né, essa merda. Tipo, não tem prova, daí não dá pra fazer nada, né? Pô, mais prova do que a sua queda na moto, pô? Sabe como que são as coxas, né? Eu falei com um advogado aí. Ah, cara, se você não tiver vídeo assim, ou gravação, foto, não vou poder fazer nada. Não, agora tem que andar de gravador agora, esses caras aí. Pois é. Daí eu falei pro advogado assim, eu tava cheio de droga. Eu vou gravar como? Que jeito? Aí não tem como, velho. A gente vai ter que dar um tempinho, mano. Que esses caras tão, já viu nós, tá ligado, né? É, na próxima eles vão abordar. Na próxima eles abordam, mano. Guys, vou dar um cortezinho aqui, mano. Vou dar um tempinho. Morto, nada pra fazer, né? É, exatamente, tem muita polícia. Vamos dar um tempinho. Vambora ali. Se tivesse uns trouxas ainda pra vender pra nós, né? É foda, mas tá difícil de achar, mano. Vambora, vambora. E aqueles caras lá? Tem mais contato, não? Meu, os caras não me responderam mais. Não sei o que aconteceu, mano. É, eu também mandei mensagem, nunca mais contato. É foda, aqueles caras querem fazer os negócios. Se foram presos, tá ligado? Caíram na perpétua aí, sei lá. Ah, mas o cara que você falou, ele tinha uma Lamborghini, não era não? Um palhaço que você falou? É, ele tinha uma Lamborghini, mano. É. Tem que ficar esperto com isso aí, mano. Porque os caras do morro lá estavam querendo pegar um cara de Lamborghini. Vambora lá. Bora. Botando pilha naquele cara ali, velho. Lá. Daqui a pouco ele vai querer bater aqui, mano. Se liga. Porra, tá estacionando certinho, velho. O cara já tá vazando. Vou dar um cortezinho e já volto com vocês, mano. Vamos ver o que a gente vai fazer. Tá, porra, tá agitado aqui, mano. Opa. É, tu precisa, irmão? Tranquilo, subi ali, vou ali na minha casa ali. Tranquilo. Valeu. Rapaz, os caras aqui acho que mudou, mano. Eita, porra, tá tendo festa aqui no morro, velho. Rapaziada do bailão, vamos carão, pro campi. Eita, porra. Vamos pro campi. Tem bailão agora aqui? Eu nem sabia, velho. Como assim, mano? Deixa eu ver onde que eu vou deixar meu carro aqui, velho. Caralho, vai ter bailão aqui, filho. Vamos ali, né, velho. Vamos ver o que vai ter ali, tio. Quer dizer, vai ter balão lá. O que vai ter ali? Olha as ideias, tio. Olha os retardados aqui. O que vai ter ali em cima, mano? Vocês falaram aí? E aí? Não interessa, não. Esse é o bailão da rapaziada aí. Esse é o bailão da rapaziada aí. Que o cara tava querendo fazer um bailão aí. Como é que é o negócio? O cara tava querendo fazer um bailão aí. Ah, pode crer. Vou mudar de ideia. Um bailão. Ah, pode crer, valeu. Olá, mano. Ainda bem, mudaram de ideia, mano. Tudo doente já, mano. Ai, caralho, que isso, mano? Bora subir ali. Eu tô desarmado aqui, velho. Eu guardei no último vídeo, esqueci de pegar, calma aí. Mano, eu vou dar uma olhada naquela casa lá, velho. Que eu não consegui olhar direito, velho, depois que eu ganhei, velho. Já tô até com o carrinho ali usando, velho. Pronto. A minha já tá aqui já, de boa. Nossa, agora que eu vi que eu dei a... Meu Deus, eu dei a arma errada pra aquele cara aquele dia pra vender, velho. Nossa, a minha equipada, eu passei pra ele e fiquei com essa daqui, velho. Sem nada. Nossa senhora, velho. Caralho, eu sou muito burro, velho. Na moral, mas não dá pra diferenciar, mano. Que merda, velho. Perdi uma porra, pessoal, toda equipada, mano. Mas tá de boa. Pera aí lá, dá uma olhada na casa lá, calma aí. Ô, louco. Cara, eu tô todo zoado. Estou de férias, irmão. Estou de férias. Tá muito louco, tu. Muito louco. Faltando um comando aí, se alguém quiser participar aí. Bora que eu tenho mais o que fazer, mano.
Tem que ganhar mais grana, tio. Plano final aí, mano. Esse carro aqui, ele é muito nervoso, velho. Eu tô dando uns toquezinhos, tá ligado? Mas o bicho, ele quer porque quer que eu bata ele, velho. Vamos ver na reta. Nossa, calma aí. Bota ele na retona aqui, vamos ver quanto é que pega. 260. 270, mano. Deve pegar mais de 300 esse carro aqui, velho. Só que eu não tô colocando, tá ligado? Meu Deus, a polícia vai querer me parar. Puta que pariu. Vai, desce do veículo com a mão na cabeça. Você saiu. Vai pra trás do veículo. Vai pra trás do veículo. Tá com alguma piada aqui, mano? Vamos ver o que vai dar isso aqui. Tomara que não tenha nada dentro desse carro, que eu não. O senhor tá com algo de legal aí? Não, senhor. Senhor, vou estar. Abre bem as pernas aí que eu vou estar revistando o senhor. Sim, senhor. Certo. Essa pistola aí do senhor tem Porsche? Sim, senhor. Certo. O senhor pode me acompanhar aqui, virar. Cruzar os braços e virar pra rua aqui. Sim, senhor. O que, que o senhor tava andando tão rápido assim? Na verdade, eu só tava testando o motor do carro. É, e o senhor viu, né, que o senhor passou em mais de dois sinais fechados. Não, senhor, passei um, aquele ali de trás. Esse aqui eu parei. Negativo, um lá no motel o senhor passou. Eu não vi não, senhor, mas tá tranquilo. Tem algo de visto no seu veículo aí? Não, senhor. Pode estar abrindo ali pra gente dar uma olhada? Já tá aberto, senhor, foi a porta aberta ali. Certo, eu vou estar verificando ali. Pode abrir o porta-malas aqui, não, Steve? Deixa o mesmo abrir ali o porta-malas. É, já abriu? Positivo. Entendi. Ah, negativo. Porra. Tá verificando aqui. Ô, senhor, que eu vi, ele cortou um monte de sinal, mas tá bom. Você viu, mas você não viu nada, seu trouxa do caralho. Ah, pra procurar aí, não tem nada aí não, tiozão. Tomara que não tenha, mano, que eu não verifiquei não. Positivo. Tá new aí o Steve. Pode prosseguir com a abordagem. Certo, o senhor. A gente só abordou o senhor por o senhor tá passando em sinais fechados, certo? Da próxima vez que eu pegar o senhor furando sinais, vai ser multa, certo? Dessa vez eu vou deixar passar. Sim, senhor, correto. Certo? Pode seguir seu caminho. Muito obrigado. Disponha da polícia militar. Pra cá do caralho, porra, eu não vi esses caras, mano. Foda que agora eu vou ter que esperar eles passar, né, mano? Pra me ver na minha casa, né? Eu não quero que eles saibam onde que é. Vamos virar aqui de boa. Vamos prosseguir. Só que eu passei mais um sinal vermelho, mas ainda bem que ele estava lá atrás. Voltando aqui, mano, aí ó. Casinha aí, quem não viu o vídeo. Quer dizer, a gente já viu um pouquinho, né, dessa casa aqui, né? Já vi bastante, já real, velho. Não sei por que eu tô fazendo aqui, tio. Só dá uma olhada aqui por trás aqui, velho. A gente já viu bastante dessa casa, não vimos muito aqui atrás aqui, ó. Mas pra quem não viu no último vídeo, nos últimos vídeos, ó, o quintalzão dela aqui, ó, que o cara me passou, mano. Tá doido, velho. Casarão da desgrama, bom que ela tá se vindo pra guardar os negócios aí, filho. Ninguém conhece essa casa, mas ninguém. Então fica tudo aqui e eu continuo como se estivesse morando na favela, tá ligado? Vai continuar assim, filho. Vambora. Vambora que não pode parar não, mano. Eu tô pensando em usar esse carro aqui pra fazer os negócios, só que a polícia já viu, né, velho? Esse que é o tenso, velho. Vou esperar os caras aparecerem aí pra gente fazer os negócios logo, pra terminar lá. Vou falar. Mano, é que meu voo chegou agora há pouco, tá ligado? Aí eu ganhei esse carro aqui de um colombiano, mas eu não sei do que eu trampo, mano. Você tem alguma ideia aí? Você fez como é que é o negócio aí? Não entendi nada, mano. Costa aqui. Beleza. Ah, é isso que eu queria, mano. Alguém aparecer e apareceu, velho. Tá, porra, vai quebrar o carro, animal. Ok, não entendi. É que meu avô chegou agora há pouco, tá ligado? Sei. Daí eu ganhei esse carro aí de um colombiano lá na garagem. Ele deu pra mim. Mas eu não sei o que eu trampo, mano. Mas o que tem seu avô com esse colombiano? Que avô, mano? Falando meu voo. Ah, pensei que você fala seu avô chegou, mano. Ah, tá, tá logo. Ah, tá, porra. Seu voo, tá. É, seu avô chegou e o cara te deu um carro do nada. Eu cheguei na praça lá perguntando trabalho, pá, o colombiano falou, chega aqui, irmão, aí me dê esse carro aí, ó. Pô, o cara é bom, hein, velho. É, o cara é gente boa, mano. Caralho, tá fácil assim ganhar carro, mano? Tem um colombiano lá e... Depois, uns 20 minutos depois, ele sofreu um acidente ali em cima. Ixi, aí quebrou. Nossa, mano. Mas bateu ele, bateu a polícia, bateu a Ferrari também. Ah, mas ainda bem que ele te passou antes, né, mano? E aquele carro preto lá, você conhece? Tá parado lá olhando? Conheço não, mano. Ah, pode crer. Mas aí, você sabe um trabalho bom? Cara, trabalho bom depende do que você tá querendo, tá ligado, velho? Aham. É como eu falei, eu cheguei agora na cidade, eu vim do sul. Tô ligado. Aí eu não sei o que eu faço. Tinha capacete aqui, ó. Diz que a polícia, né? De base. É, sim. Então, mas trabalho que dá dinheiro eu sei, mano. Mas aí tem que saber se tu tá afim de fazer, velho. Que se não tiver, deixa quieto, velho. Como assim? Ah, um trabalho aí que existe garra e tá ligado? E pode dar medo também, mano. Mas
Ao mesmo mas tempo é dá grana, terror. Mano. Não, não é filme de terror, mas é o terror caso alguém venha atrás de tu, tá ligado? Ah, fala aí. É os negócios. Interessante. Mas que eu tô trabalhando de carteiro, mas irmão. Eita, Moisés! Eita, pega! Meu Será Deus! O cara tá bom Deus, ali, esse cara mano. Tá bom ali, mano. Vamos lá. Tá bem aí, mano? Que deu aí, irmão? Tá suave? Caralho, malandro, tá? Deu ruim pra você aí, hein? Ué, tá falando com quem aí, Loki? O cara aqui, velho. Ué, o cara tá ali? Não, tá aqui, mano. Deitou, o cara aí. Ô, mano. Mano. Você passou por cima do cara aí, velho. Opa, minha cara. Você passou por cima do cara aí, o cara que caiu daqui, não, mano. Não. Pelou o maluco aí, mano. Eu não passado. Aí, o cara tá te xingou em castelhano aí, mano. Levantar a moto dele, senão vai vazar gasolina aqui, mano. É, mano, caralho, derrubou um monte de ketchup no chão, velho, as ideias, velho. Mano, destrava a moto pra levantar ela aqui, tiozão, vai vazar gasolina aqui, ó. Eita, tá sem briga, mano. Não, calma aí, rapaziada. A briga não leva nada a lugar nenhum, só vamos se machucar mais, mano. O cara caiu aí, você bateu no cara aí, ó. Essa história inteira, mano. Aí, você bateu no cara, o cara caiu, mano. Levanta a minha moto aí. Jota. Levanta a moto aí, mano. Exatamente, cuidado aí, velho. Tô tirando essas mil puder, mano. Mas aí resolve no dinheiro isso aí, fi. Paga um pro cara aí já era, mano. É, tu não é mecânico? Pagares o quê, mano? Você atropelou o cara, mano. Você passou por cima do cara. Eu nem passasse, entendi. Seu carro tá todo quebrado aí, mano. Você bate toda hora ali, eu vi, mano. Não. O carro está intacto, mano. Tá intacto. 50 milhas. As ideias do cara. Tá intacto. Porra, tem nem vidro mais, mano. Para-brisa aqui não serve mais, nem tem mais. Esse só tá seguro por causa da gaiola, mano, do carro, senão já era, velho. Para-mim está perfeito, mano. O carro é blindado. Deve ser dos olhos. Deve ser olho de todo mundo aí. É blindado aí, ó. 50 mil, velho. Aí, ó, 50 mil resolve pro cara, mano. Caralho, 50 mil, velho. 50 mil. 50 mil. Mano, 50 mil, mano. Se eu não fizesse nada. 50 mil, mano. 50 mil. Não. Você atropelou o cara aí, mano. Isso eu sei, velho. Foi, eu vi também, mano. Eu não atropelar esses ninguém, mano. Sei lá, tio. Eu vi. Você passou por cima, tá de boa. Vocês resolvem aí, mano. É com vocês, não, velho. Não, tio. Para mim, eu tenho que passar vocês naquela rua. Tá tranquilo pro meu lado, irmão. As ideias do maluco, mano. Tá, vai querer. Olha lá, o cara vai bater lá, olha lá. Eita, porra. Eita, pega. Caralho. Ó, cuidado, mano. Eita porra, isso! Como isso? Caralho, o cara é Jack Chan, mano! Eita, velho! E tomou porrada! Ih, vai pegar a moto! E roubou a moto! Caralho! E derrubou de novo! Eita aqui, porra! Caralho, um pega, outro derruba! E toma e caiu de novo! Roubou a moto do cara! Ué! Rouba o carro dele, porra! Será que tá destravado? Ele vai voltar, calma, ele tá voltando! Ele tá voltando! Rouba o carro dele, mano. Caralho, ele vai roubar o carro do cara, mano. Eita. Será que tá travado? Ué, tá quebrando mais o que ali? Tá tudo quebrado? O carro já tá quebrado, mano. Pega o carro dele, tio. O carro dele é caro, mano. O carro mano. Dele sai fora vazando também. Desdentado. Ah, chama a polícia. Como que tá trancado se tá aberto? Olha lá, vamos trocar a rua Eita, agora? Eita, aí já era. Aí pronto, aí, resolveu. Já. Um pegou o carro do outro. Tá safe. Tá suave. E aí, você vai querer fazer um negócio ou não, mano? Pô, eu vou, mano, tô precisando de grana, que é? Aí que tá, mano, você só tem que vender os negócios aí, tá ligado? Vender as paradas? É, mas você não vai sozinho não, vai um monte de gente, tá ligado? Ah, entendi, mas negócio, que parada que é? Os negócios aí que se a polícia te pegar já era. Vixe, é nesse nível? É nesse nível, velho. Se tu quiser, mano, esse carro seu aí é rápido, filho, dá pra você fazer os negócios rapidão, mano. Então, mas não tenho grana pra manter ele, vou precisar dessa parada aí mesmo. Dá grana isso aí? Dá grana, porra. Dá grana demais, mano. Entendi. Olha lá o cara lá. É, não, é lá. Trocaram, pegaram um e o outro lá. Demorou então, mano. Vamos fazer essa parada aí. Demorou, deixa eu ver se os caras estão aqui então. Beleza. Mas o que é a parada? A parada é a parada, mano. Você vai ver na hora, tio. Entendi. Mas te recomendo você ir lá na favela lá pegar informação, mano. Você tem. Putz. Quanto que é a informação? Eu acho que é 20 pau, mano. 20zão? É, mano. E eu vou ter que dar uma trampada então, mano. Que é isso? Você não aí, tem, mano? Tô falando pra tu, pô. Meu avô chegou faz umas meia hora só. Caralho. Vamos lá em cima, lá no morro, lá ver quanto é que é essa parada. Vamos lá. Vamos lá. Ó, já tem mais um, velho. Quanto mais gente, fica melhor, velho. É só aí que eu sigo, mano. Bora lá. Mano, eu não sei quanto que é, que o meu, os caras falaram que foi 10, mano, velho. Bora, porra. Aí não vai ter ninguém aqui, quer ver? Pô, aí ferrou, mano. Aí é foda, aí não tem ninguém aí, mano. Aí complicou mesmo. É os caras daqui que vendo informação? É, os caras aqui, mano. Entendi.
Ô, mas a polícia tá ali embaixo, tu viu? Aonde? Parou ali no sinal, eu fiquei parado no sinal lá por causa disso. Ah, eu nem vi os caras, mano. Passa direto. É, pois é, mano. Mas cadê, velho? Vai ter que esperar os caras aparecerem aí, calma aí. Cheguei, mano. Depois eu dou um jeito com os caras aqui. Cheguei. Beleza. Não passa a informação pra ninguém não, hein, mano. Suave. Chega aqui. Ó, tô ouvindo barulho de moto, hein. Tá de boa, tá. Pega aqui no cantinho aí, mano, a parada aí. Peguei. Agora faz o que tá pedindo aí. Pegue seis. Calma aí, tem gente aqui. Ah, não é nosso. Tá safe, vambora, mano. Merda, nem pra estar fazendo isso, velho. Quando eu aperto o botão ali que eles pedem, some o mapa, velho. Isso que é ferra, mano, pra mim. Esse cara aí, velho. Aí, segue aí, mano. Segue aí. Vambora. Depois eu resolvo os caras que dão dinheiro pros caras, mano. Tá doido? Esse cara foi fazer a ação logo agora, mano. Mas tá bom, pelo menos vai ajudar nós a ação lá, velho. O que eles estão fazendo, tio? Que as polícias estão tudo lá na parada? Pera aí, mano. Eu vou deixar você em um lugar ali, você fica esperando, tá ligado? Que eu vou lá pegar um negócio. Eu vou deixar você no lugar ali. Chega de. Eu não vou levar esse cara na minha casa, mano. Não sou doido também, não, tio. Eu vou deixar ele perto. Não tão perto, tá ligado? Meu Deus, véi! Puta que pariu, véi! Foi mal. Porra, véi! Nossa senhora, mano. Tu brecou do nada, mano. Caralho, tem que frear, mano. Foi mal, tu tá bem? Tá, porra, deu uma arranhada aqui, mas tá de porra. Pô, se zoou a moto, eu pago, mano. Foi mal. Tá tranquilo, calma aí. Cadê o cara, velho? Do lado o cara parou, ó. Que é? Tem uma péssima de uma notícia pra falar. Pô, que é? Fui lá na casa, né? O porteiro não quer abrir a porta lá. Como assim? Parece que tiraram a chave da casa, sabe? Ué, como assim, velho? E como é que entra na casa sem chave? Parece que tiraram eu de lá e colocaram outro morador, sabe? Puta que pariu, velho. É foda, velho. Dá pra ver. Ué, e como é que entra na casa, velho? Né? Foda o que tinha no pau lá. Porra, aí quebrou, hein? Pra caralho. Fui lá, né? Vou lá ver se tá tudo certo das paradas. Fiquei lá. Bati o interfone pra entrar, não dá. Não, que tá no baú hoje você não coisa não, velho. Mas, pô, aí tem que ir lá, dar um jeito, velho. Aquela casa lá, como que os caras pegou sua casa? Eita, caralho. Sim, tem que reclamar no campinho. Porra. Ah, é a casa do campinho? É? Pô, aí, eu não sei, você ficou muito tempo sem ir lá, sem pagar? Na verdade, tinha um maluco aí, acho que ele saiu até, sabe? Eu nunca mais vi. Só que não me mandaram nada, né? Tá que pariu. Caralho, tinha muita coisa lá? Ah, meu Deus do céu, olha a merda, velho. Tinha, acho que 400 bagulho, uma pistola, tinha bastante coisa, prejuízo, né, pra caralho. Nossa, mano, a gente vai lá ver esse negócio aí dessa casa, velho. Cheguei lá pra entrar, não dá. Diz que tem outro morador. Nossa, vai ficar assim não, velho, tá doido? Caralho, quebrou, hein, mano. Porra, o cara... Os caras da favela venderam a casa dele, mano. Tinha um monte de coisa dentro. Meu, prejuízo, velho. Nossa senhora, velho. Tá, vamos tentar resolver isso aqui, guys. Calma aí, velho. Porra, agora quebrou, hein. Os caras tiraram ele da casa dele, mano. Perdeu a casa dele lá também, né? É, vai verificar lá a casa dele também, velho. Bom, vamos ver se esse aqui também perdeu a casa, mano. Vou deixar a parada aqui, não tem nada a ver, não. Eles já estão ali já. Vamos ver se ele perdeu a casa também. Se perdeu, é um prejuízo maior ainda também. É isso aí, mano. Não é mais minha casa, não. Perdeu aqui também? Uhum. Ah, puta que pariu, velho. Aí, porra, aí quebrou, hein. Ah, NA esses caras aí, mano, na moral. Não, vai resolver isso aí, tá doido, porra. Vendeu duas caras assim, o prejuízo. Minha arma aqui dentro, tudo aqui, mano. E o prejuízo que vai ter, você é louco? Não, a gente vai lá. Vou dar um jeito. Vocês já falaram com os caras do morro já? Não, eles estão fazendo ninguém, ação por aí, eu acho, velho. Ah. Porra, NA, né? Mano, como assim, velho? O cara não liga, não fala nada, vai tirar a chave assim. Porra, mano. Vamos lá no morro lá, vamos lá no morro lá. Vamos ver se eu achei lá. Caralho, mano, nossa, os caras perderam muita coisa, velho. Olha o prejuízo. Eles pegaram a chave da casa dos caras e trocou, velho. Simples assim, velho. Aquele carro lá olhando nós lá, velho. Esse cara tava olhando aqui, mas tá parado esse carro aí. Tá aberto, será? Nossa, aquele carro daquele colombiano. E primeiro se os caras do motoclube tá aí, né? É, mas não adianta pegar, vamos lá. Vou lá no morro lá, velho. Acho que esse cara tava olhando, mano. Não tá não. Cadê? Não vai ter ninguém aqui agora, mano. Certeza, tio. Vamos dar um tempinho, calma aí. É, ô esquisito. Caralho, mas tá daí de. Já vou sair do banco aí, mano.
Puta que... Ô, depois eu tenho que conversar com vocês ali, aconteceu uma parada estranha ali, velho. Quer colar ali agora? Bora ali em cima ali. Vai lá primeiro com a peça, viatura. Bora lá. Caralho, os caras tá de carro de polícia ali, mano. Que susto da porra, velho. Nossa, velho. Os outros ali achando que é polícia, quer ver? Ih, rapaz, os homens. É os homens daqui. Os caras do morro, né? E aí? Então, é o seguinte, os caras tinham casa aí e agora não tem, mano. Pegaram a chave da casa dos caras. Tinha coisa pra caralho dentro da casa. Esses dois aqui? Os dois, é. Aham. Isso, nós mesmo. Qual que é o nome de vocês? Johnny Cash e Luan Killer. Caralho, já tem esse prejuízo não, tio. Você é doido, velho. Ainda bem que eu já consegui achar o cara ali. Engraçado que ele tem uma chave ali perto da... das partes íntimas ali embaixo, olha lá. Pra que aquela chave, mano? Qual o sentido daquela chave, velho? É pra ele ficar lembrando, caralho, tem que voltar pra casa, mano. Acho que é isso, tio, pra não esquecer, mano, o proceder que ele tem que fazer. Então, o único morador que nós tinha, que tava registrado aqui é o esquisito aí, né? Mano, que o cara tá rindo, tio. Qual que é o vulgo desse cabaço aí pra ele ficar rindo assim? É um tal de Hax, Ace. Então aí complica, cara, porque a gente comprou a casa na mão do membro de vocês aí, cara. Ele tirou foto, registrou o nome, pediu nome, RG, pediu tudo, pô. Tão suave. Qual que é o nome de vocês dois aqui mesmo? Johnny Cash e Luan Killer. Eu acho que ele vai resolver os negócios aí, mano. Senão dá ruim, né, velho? Tá doido. O meu era o barraco 18, mano. O meu era o 23. Pô, a gente aproveitar agora pra vender os negócios, já que vocês estavam roubando lá, velho. Agora aqui, brufe, os caras vão ficar no meu ordido querendo pegar alguém na rua, velho. Tá, vou mandar o papo aqui. Eu vou tentar arrumar esse bagulho pra vocês aí, de boa? E quando eu conseguir arrumar, eu entro em toque... Ô, esquisito, você tem contato deles aí? Tenho aqui. Então, suave, quando eu arrumar isso daí, aí eu peço pra você chamar eles dois, pra mim que eu entrego o bagulho. Tranquilo. É que, não sei se vocês estão ligados, mas eu, os moleques tirou bastante cara e chamou muito, tá ligado? Chamou um monte de cara novo, né? É, aí que tipo assim, um foi pra outra cidade, tá ligado? Aí eu tive que tirar, pá. E o Maicão, tá ligado? Esquisito, saiu também. Aí eu, por enquanto, sendo o sub-líder, pá. E é isso aí, entendeu? Nós pediu pra desmanchar algumas casas, pra botar os membros novos nela. E eu acho que no meio aí pode ter ido seus números aí também, tá ligado? Aí eu vou... Eu vou arrumar esses bagulho pra vocês aí, suave. E eu mando um toque aí pra vocês, suave. Tranquilo. Boa, valeu, velho. Tá tranquilo. Suave aí, qualquer coisa. Dá um toque aí, mano. Valeu, mano. Obrigadão aí. Valeu, hein. Ô, esquisito, vem aqui rapidinho aqui. Ok. Qual a merda que eu fiz agora, mano? Valeu. Então, como eu te falei, nós saímos do banco aí agora, suave. E eu falei também que saiu uns caras novos. Saiu uns caras. Veio de novo aí outro, tá ligado? Tô ligado. E vai, né, tá mudando algumas coisas aqui, tá ligado? Tem do campinho, mas não muda nada com o morador, não. Tá tranquilo. Já tem um L rodeando aqui em cima, aqui, não sei se é de vocês, né, velho? Tô ligado, é um Havok esse pá, né, nossa. Não, não é Havok não, é aquele grandão, velho. O Volatos? É, Volatos, azul. Ih, tá indo azulzinho, então. Qualquer coisa não é já derruba. De boa. Suave? De boa. Valeu, aí. Vai lá, então. Valeu, qualquer coisa aí. Tranquilo. Valeu. Belo carro ali, mano. Ô, irmão, pô. Oi. Lá. Lembramos agora, eu tinha dinheiro sujo, mano. Ué, eu ia até tocar nesse assunto, ué. Porra, mano. Prejuízo, hein. Eita, que merda, velho. Prejuízo do caramba que a gente teve, hein. A gente faz um monte de coisa hoje e não dá pra fazer nada, guys. Quebrou o RP, porra. Ah, agora morreu, né, mano. Vai fazer agora o que agora? Quebrou, velho. O que a gente vai fazer? Vai comprar mais agora pra fazer? É, o foda é que desanima, né, mano. O cara já saiu devendo um monte. Agora os caras somem com os barracos aí, foda, mano. Complicou demais. É os caras resolver isso aí agora, mano. É, mas o que a gente tem, tá. É, a gente já tem que. Ou comprar, velho. Não tem o que fazer, tem que comprar, né? É, mano. Porra, é foda. Eu tava pensando em comprar um caminhão pra deixar dentro do caminhão, não é melhor não, velho? Então, o foda é ficar pegando tudo lá na garagem, né, mano? É, isso também, mas. Nunca vai ter esse probleminha aí, né? É, pelo menos não. Oi, vamos aí. Ou melhor, velho. Vamos tentar pegar uns carros aí, então, nessa porra. Vê se tem motoclube também, você não tinha uns contatos? Então, eu tinha, mas o cara que eu tinha aqui aparentemente também não responde, mano. Não sei o que tá acontecendo com a cidade aí. Porra, é foda, é, guys. É que tá redando, vai dando wipe no servidor, sai um monte de gente, só, mano. Aí tá foda de fazer RP, mano. Casa, eu não tenho o que fazer, tá ligado? Eu tô fazendo o máximo aqui pra fazer RP pra vocês, mano. Mas tá difícil, velho.
Então tá tranquilo. Vamos lá, vou tentar achar alguma coisa aí, velho. Bora. Opa, rapaziada, tô precisando de alguma coisa? Não, não, já, o cara já falou lá com nós lá. Valeu, velho. Ah, tranquilo, tranquilo, valeu. Mano, vamos tentar pegar alguma. Ah, calma aí. Calma aí, calma aí, mano. Mas pra gente pegar tem que ter Master Pick, não tem não? É, tem, mano, tem sim. Caralho, aquele cara lá, calma aí, calma aí. Vai ter que ir lá em cima lá, velho, que merda. Vou tentar pegar uns carros aí que tá na rua, mano. Não tem o que fazer, velho. Perdemos toda a mercadoria que tinha, perdemos dinheiro. Já era, ficamos sem nada. Cadê o cara? Eita porra! Meu pai do céu, mano. Eu vou até de capacete ali, velho. Eles querem que eu tire uma foto deles, não, mano? Deixa eu tirar uma foto pra eles aqui, mano. Vai lá, tirar foto pra vocês aí, mano. Vai lá, fica aí. Vai lá, faz a pose aí, faz o X aí, mano. Aê, boa, boa. Pronto aí, pronto, foto tirada. Me envia lá no celular lá depois, lá no zap, lá, outro. É o quê? Me envia no celular lá depois que eu tenho você no zap lá. De boa, de boa. Então, é, deixa eu te falar aí, é, quanto é que tá o Master Pick aí? Master Pick? É cupom. Vamos, quer vamos, P cupom, vamos. Quer P pro cima? Os caras. Quer AP, quer SP, quem tá P? Quer P, PPP. VTR01 Pepeca. Da rota. Não matava a... O cara não sabe quanto que é o Master Pick, mano. Quanto que é o Master Pick? Eu não sei se você falou. Ixi, o cara ficou paralisado. Vem aqui, tu é. Vem aqui, eu esqueci. Eita, porra, ficou paralisado, mano. Você sabe onde que tá a info? A info da... Calma aí, calma aí. Qual info você tá falando? Do Master Pick, é o Gmail aqui. Ah, eu não sei. Deixa eu ver aqui pra você, peraí. Agora eu sei onde que é, né, mano? Master Pick tá 40. Que? 40 pau, mano? Ah, é, aumentaram, mano. Tipo assim, aqui pra não acompanhar é 30. Aí aumentou pra 40. Caralho, velho. 40 conto, calma aí, mano. Porra, você... Ah, o Gema é 6 mil... Capuz é 6 também. Calma aí, mano. Só ver se eu... Eita, esse tiro aí, mano. Lockpick é 16. É os caras que estouraram a viatura. Ah, calma aí. Pô, aí quebrou o contato que eu tinha lá do motoclube. Parece que já era. Ah, não, calma aí. Acho que foi. Ixi, calma aí, calma aí. Ó, o tiro. Que porra é essa? Que porra é esse, mano? Eita, porra. Que é isso, mano? Que é isso? Calma. Que é? Os caras estão estouraram a viatura. Pô, muito que viado. Susto, mano. Meu Deus do céu. Os caras estão gastando 25 pente no bagulho. Caralho, calma aí. Porra, é foda, mano. Você depender de alguém pra levar um carro, hein. Porra. Os caras nunca tá aí, mano. Do MC pra desmanchar? É, velho. Tá querendo desmanchar o quê? Ah, tem um carro que eu vi ali, mano. Tá querendo pegar, velho. Ah, desmanche não tá dando nada, viu. Será, mano? Porque carro não, ali mano. Parece uma Ferrari, mano. É, se for Bitcoin não dá nada, mano. Não, não, acho que não é não, acho que não é não. Se for aquela Ferrari... Pior que alguma coisa assim, não sei. Não passa nem de 70 mil. Tá bem zoado. Os caras tá achando que eu tô morto com esse monte de tiro ali. É, mano, porra. 40 pau. Vou perguntar os moleques ali embaixo ali, velho. Que não sei se vai valer a pena, calma aí. Caralho. Tipo assim, só dá pra comprar com dinheiro na mão, entendeu? Só com dinheiro na mão, né? Assim. Tem que ir lá no banco então. Deixa eu ver ali a coisa. Ah, o bom é que tipo, é caro, mas fica pra sempre o bagulho também, né? Não perde, não? Não, é pra sempre. Ah, pode crer, tá. Pode usar 1 milhão de vezes que não perde. Ah, sim. Vai lá, mano, usa aqui. Então, o negócio aí tá 40 conto, velho. É, mas o cara falou que não quebra. Esse aí é resistente, mano. Não, mano, tem um cara aí que tá procurando por você aí. Tô ligado, tô ligado. Eu vou falar com ele ali. Então, é resistente, velho. É, cadê minha moto, mano? Os caras foram dar rolê nela aí. Quem? Tá doido, porra? Cadê minha moto, mano? Minha moto tem placa, cara. Os caras ficam rodando com minha moto, você com um monte de troço aí nas costas, velho. Bicho Maria, mano, rapaz. Não dá não, velho. Ô, esquisito. Ah. O moleque nosso pegou aqui achando que era dele. Que já isso, tá voltando, velho. Caralho, os caras. O menino doido. Tá voltando aí, esquisito. De boa, de boa. Era o que? Era a S1000 azul, XT? S1000. Ah, não é S1000 não. Ninguém catou S1000 aqui não. Ué, mano. Calma aí. Tava aqui, mano. Pegou, mano. Pegou, assim, o cara tava. Subiu pra secundária ali em cima. Deixa eu ver ele, cara. Só faltava essa também, ser roubada aqui, né? Ai, velho. Mas 40 pau é foda, hein, velho. O duro é achar alguma coisa que vale pra pagar pelo menos sair, né, mano? O foda é os caras lá não respondem. É, então. Isso que é foda. Os caras quebram o RP assim, mano. Tá vendo? Eu quero fazer as paradas, mas não dá, mano. Sempre alguém dá ruim, velho. Porra. Ah, alguém pegou minha moto. Moto aí, é uma dessa aí, ó. É uma dessa aí. Tem uma S1000 aqui em cima, aqui, pô. Caída aqui, ó. Cadê? Vê se ela ainda. Vê se é tua. Oxi, como assim? Botaram minha S1000 aqui em cima, velho. Não, essa aqui é XT. Tava, mano, com placa, não? Tava. Ah, então é da SAD. Aqui, ó. Deixa eu ver. Os caras loucos, mano. Pegou do nada, né? Roubar aqui dentro, velho. Esse cara é novo, né? Palhaço, só pode. Aqui, velho. Aqui, ó. Deixa eu ver essa daí, será?
É a minha, caralho, mano. Tá louco, tio. Do nada aqui, né? Será que tá funcionando? Já era, mano. Perdi minha moto, velho. Não tem como tirar daí, não. Que pariu, velho. Pô, aí quebrou, hein, velho. Aí é foda, hein, velho. Aqui tô se pra cá, velho. Caralho, cara, parece um calango tirando um negócio dali, velho. Caralho, fi, como você consegue isso aí? Tá, porra, parece ser um calango, mano. É, o calango. Chama o mecânico aí, ô Tonho. Nossa, velho, acho que molhou o motor, hein, velho, deixa eu ver. O mecânico dá um jeito, pô, o mecânico dá um jeito. Tem que te reparar, não? Minha mãe do céu, velho. Rapaz, pelo que eu tô vendo aqui, ó, o esquisito. Parece que entrou água mesmo aqui, ó. Deve ter entrado, mano. Acabou, o motor não quer ligar, tio. O pneu tá todo encharcado aí. Eu chamei, mas ninguém atende, velho. Porra, aí é foda, os caras pegam a porra da minha moto e estragam a moto, velho. Pô, aí é foda, hein, velho. Ninguém, não tem nenhum mecânico, velho. Meu Deus, velho. Estragaram minha moto, mano. Como é que eu vou cobrar de alguém aqui? Os caras tudo armado, mano. Agora quebrou, né, tio? Pode deixar, mano. Eu vou com os caras aqui, de moto aqui. Então tá beleza, então. Valeu. Bora lá. Outra atividade e tal. Abre. Eu te espero aqui mesmo ou me chama? É, pode, espera aí. Você vai ficar até amanhã aí, tiozão. Moiou, hein, mano. Pô, vocês perderam casa, é droga, é dinheiro e eu perdi uma moto. Beleza. Aí tá, os caras subiu com a moto, mano? Não. Olha aí, né, não? Não, essa aí não. Tá lá em cima, Jogaram água no motor. Ah, pode ir pra, mano. Aí é foda, mano. Tava pra você que tá difícil, hein, velho. É, então. Pra pegar aquela lockpick lá, só se valer a pena, velho. Cara, no meio da rua ali, mano. Cara, aí hoje foi o dia do prejuízo, hein, mano. Ontem foi o dia da glória, hoje foi o dia da derrota, mano. Caralho, velho. Você é louco. Como é que é o negócio? Já pescou? Pescar, não. É, pesca. Primeira vez que a gente tá indo, eu não sei como funciona. Ih, rapaz. Pescar, mano. Sei que você tem que comprar, acho que a vara e a isca aqui dentro, se eu não me engano. Já fez a isso? A vara a gente já tem, rapaz. A vara já tem, então tem que ter isca. É. Não tem isca ali dentro, não? Acho que tem, mas não sei a quantidade não, rapaz. Eita, porra. Eita, agora tem, mano. Não sei se aqui você vai conseguir pescar não, mano, mas... Eu sei que você que tem que ir no lago, no leito de algum rio aí, alguma praia. Eu já vi lá que tem bastante... Ah, não, acho que eu sei onde que é, mano. Você tem que ir lá no pier, velho. É, eu vi bastante movimentação do pescador lá. É, tá lá no final do pier, mano. Peguei um peixe boi. Eita, porra. Eita. Deve ser do lixão ali, mano, tá estragado. Mas é lá no pier, se eu não me engano, que pesca, né? Acho que é lá mesmo. Véio. Mas valeu, doutor. Valeu. Vamos pegar isso, cara. Vocês têm dinheiro aí na mão? Já peguei, doutor. Cara, esse cara vai pescar, quanto? Mano. Utilitários. Aqui tem, porra, a isca e a vara, mano. É a isca lá. Falei que tinha, nunca usei, não, mano. Eu compro pra mulher também. É aqui que vende a isca aí, ó. Aqui? É. Tem que tacar grana na mão, mano. Tem, os caras que não aceitam cartão não, essa porra. Eu tenho um pouco, rapaz, o que vocês querem? Não, o que vocês estão querendo comprar aí é caro. Aí tem que esperar o banco abrir, mas você vai comprar aí. Mano, só de ódio eu não vou pegar com os caras lá em cima não, mano, nem fudendo. Quero pagar mais caro aqui, mano. Acho que eu vou nessa pescaria, velho, porra. Nada pra fazer, mano. Os caras quebraram agora, hein, velho. Porra, não é por nada não, mas acho que eu vou lá pescar com esses caras aí, mano. Vai pescar, mano? Não tem o que fazer, mano. Os caras, porra, quebrou tudo que a gente ia fazer agora, velho. Quer ir lá, mano? Vamos lá, pô. Todo mundo lá pescar, então. É, só que tem que pegar dinheiro. Calma aí, deixa eu ver aqui. Ah, que se dane, mano, também. É, amanhã a gente termina essa porra aí. Deixa eu ver aqui dentro aqui. Só que eu não sei se eu tenho dinheiro na mão. Ih, não tem dinheiro na mão. Tem que pegar algum caixa aí de dinheiro. Quanto que é as iscas? Comprou lá, filho. Vou pegar só milzinho ali, velho. Vamos lá dar uma pescadinha, já volto aí, mano. Vamos lá no local lá. É, guys, eu falei pra vocês que esses vídeos podem ficar pequenos durante essa semana aqui, tá ligado? Ué, mano, eu não consegui. Cadê a vara, tio? Ué, você quer começar a pescar, mano? Entendi nada agora. Ué, era pra aparecer a vara aqui, mano. Não tá aparecendo não, tio. Na real. Então, eu falei que essa semana ia ficar alguns vídeos pequenos, porque tá difícil fazer RP, mano. Tem pouca gente na cidade. O pessoal vai dar RR, vai dar wipe, então o pessoal meio que para de jogar, mano. Então tá meio tenso pra fazer RP aqui, velho. Vocês viram que eu tentei fazer um monte de coisa e hoje não deu em nada, velho. Então vendo que vai dar amanhã, fi. Amanhã eu vou ter um foco aí que é
tentar roubar uns caras aí na rua, mano. Foda que tem que ter alguém pra desmanchar os carros, mano. Nunca tem. Mas vamos ver no vídeo de amanhã, mano. Amanhã o foco do total vai ser esse, mano. A gente vai roubar uns caras aí, velho. Vamos ver o que vai dar. E agora acho que bugou, mano. Nem pra pescar, mano. Olha isso. Tá doido, velho. Já bugou o negócio de pesca pra mim. Não funciona mais, ó. Não funciona mais. A vara não aparece. Já era. Já deu errado. Então é isso aí, velho. Espero que você tenha gostado. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou, mano. E fui, mano. Vou até ficar olhando pro horizonte com esse olho aqui, velho. Vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa, velho. Deixa eu ver aqui, pá, não dá pra ver nada, velho. Dá pra ver nada com esse óculos aqui, velho. Toda minha vida de pescaria, primeira vez que eu pego uma tilápia em alto mar, velho. Caralho, pior eu que... Porra, né? Que não consegui pescar até agora, porque eu acho que minha vara quebrou, mano. Que... Dois. Tá pescar não, porra? É, acho que a vara quebrou, mano, já era, não consigo pescar mais. É, a minha também quebrou. Não. Ah, mano. Então, valeu, falou, e fico pra vocês aí, mano. Fui, vamos ver o que vai acontecer no vídeo amanhã, velho.